Caraca, é um trem super maldito! Ele tá correndo atrás do Homem-Aranha e da Arlequina! Será que eles vão conseguir fugir? Fica no vídeo até o final pra conferir! E galera, por favor, se você gosta do canal Brick Games, me ajuda a realizar o meu sonho e se inscreve no canal! Tamo junto e bora pro vídeo! Arlequina, vamos apostar a corrida! Galera, comenta aí embaixo quem você acha que vai vencer essa corrida! Vamos lá! 3, 2, 1 e vai! Volta aqui, Arlequina! Corrida maluca, velho! Eu tô muito rápido! Eu te ultrapassei, eu te ultrapassei! Quase que eu bati, meu Deus! Eu vou vencer essa corrida, Aranha! Não, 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 não! Toma! Seu falido! Você me bateu, Arlequina! Você me bateu! Toma essa! Já que você me bateu, olha só o que que eu vou fazer com o seu veículo! 3, 2, 1 e PEM! Não, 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 não! Não, errou, errou! Eu protejo meu cão! Ah! Não! Ah! Nossa, tá pegando muito fogo! Sai, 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 sai! Um momento meu! Meu carrinho! Calma, Arlequina, vai ficar tudo bem. Toma, toma. Vai ficar tudo bem. Não pode bater mulheres, não. Ah, tá bom. Olha aqui. Eu acabei de receber uma notícia aqui que o mito está na cidade. Apesar de eu vencer e você explodir meu carro, a gente pode ver o mito. Quem será que é o tal desse mito? Tá, eu não sei quem é esse mito, Arlequina. Você sabe? Eu sei. Ele fica escondido ali no trilho do trem. Já sei, já sei, já sei, já sei. Ele é um político. É, provável, começa com Tom. Ah, ele é Thomas. Ah, isso, entendi. Vamos com o carro de bombeiro, porque eu é grande. Carro de bombeiro, beleza. É bom que dá pra jogar água nas pessoas. Isso, vamos levar, Renan. Ihá. Tá, você sabe mais ou menos a localização secreta dele? Sim, é só a gente pegar o trilho do trem aqui, ó, pé da rapaziada. Ai. Opa. Nossa, você dirige muito mal, hein, Arlequina. Olha lá, olha lá. Aqui, Homem-Aranha! Agora sem muito mistério! Caramba, é aqui! É o trilho do Thomas! Nós iremos pra dentro do túnel! Ai, eu tô ficando com medo! Tá, acelera então e bora logo pra esse túnel! Vai, Jesus! Tá... Oh, cuidado! Arlequina! Dirige direito! Ai, caraca! Vambora! Pronto, vamos embora! Vamos descansar que o homem é de ferro! Vai, acelera com cuidado. A gente tem... Você ouviu esse barulho? Ah, meu Deus do céu, ele tá com medo. Uma risada maligna. Galera, essa risada maligna deve ser do Thomas, o mito. Vai. Muito, cuidado. Muito cuidado. Cadê o túnel? O túnel está demorando em chegar, Homem-Aranha. Sim, ele deve ser um túnel muito escuro e assustador. Pessoal, sim, comenta aí embaixo uma nota de 0 até 10. Pro tamanho do perigo desse túnel. Olha aqui, olha aqui, chegamos. Você vai ter coragem de entrar ali? Ninguém pode ver o carro. Aí, ó. Isso, mete o carro aí. Beleza, tá bom. Pronto. A gente vai ter que espionar esse lugar agora e tomar muito cuidado. Muito cuidado, Homem-Aranha. Você tem lanterna? Tenho. Aqui, eu também. Vamos. Aqui, cuidado, que esse túnel é muito bagunceiro. Será que a gente vai se dar mal? Ou será que a gente vai se dar bem caçando esse trem? I'm so glad. Parece que não tem ninguém, Arlequina. Arlequina, você tá... Cadê você? Ali, aqui, boa. Será que você tá vendo alguém aqui? Eu não tô vendo ninguém. Mas, caraca. Olha, Eco! Nossa, vai dar Eco! Chama a de homem! Arlequina, você tá tomando muito dura atenção, hein? Ai, Arlequina, você é muito engraçada, mas a gente tem que tomar cuidado, porque a qualquer momento... Estardalhaço. Mas ele tá parado, esse otário. Ele não faz nada, o mito. Esse trem é fajuto. Não.
Ele é um paspalhão? Eu já sei o que eu vou fazer. Não, vamos perguntar pra ele. Vamos tentar conversar com ele, Arlequina. Às vezes ele deve ser gente boa, cara. Não acha? É verdade. Tem que dar uma segunda chance pra todo mundo. Ô, trem! Eu sou... Caramba, esse trem está se passando por alguém muito diferente dele. Ele está querendo usar o deepfake. Ah, ele tá... Já sei. Eu vou pegar uma bazuca e vou tentar estourar ele. Vamos ver. Vai. Não funciona. Ele é muito forte. Ele é imortal. Peraí. Será que ele vai ficar bolado da gente estar atirando nele? Talvez, né? Talvez. Eu vou salvar a minha vida. Ai, caraca. Vamos atrás da minha aranha. Esconde. Ai, não. Ele tá ali. Ai, caraca, ele é muito assustador. Arlequina, cadê você? Arlequina. Eu vou atrás da minha aranha, vai sem mim. Ele tá vendo ali na frente. Não, vem aqui comigo. Não. Nossa. Toma essa, tanque. Ai, caraca, ele tá com... Arlequina, eu não tô entendendo mais nada. Eu vou tentar atacar água nele. Ai, meu Deus, explodiu o caminhão de bombeiro. Meu Deus, calma. Eu vou me esconder na moita. Ele não pode me ver. Aqui. Caraca, ele tá ali. Caraca, não é possível, velho. Tá dando muita treta aqui, Arlequina. Ele tá estourando tudo. Ele é um putão, Arlequina. Ai, nunca. Caraca. Já sei, eu vou ter que... Falta mais umas duas bazucadas pra eu poder explodir esse trem. Toma essa, trem. Toma. Ai, caraca. Mais uma bazucada, eu acho que ele vai pro saco. Isso se ele não tiver feito aquela porca... Ele me jogou pros ares. Eu tô sendo completamente machucado e massacrado. Mais uma. Toma. Aqui já pode... Vou explodir ele. Yeah! Eu explodi o trem! Arlequina! Homem-Aranha, você me salvou! Você é demais! Obrigado, Arlequina! Eu consegui! A gente finalmente fez o que deveríamos fazer! Obrigado, Arlequina! É isso! Você merece, Homem-Aranha! Você salvou a minha vida! Que constrangedor! Você é demais!